Entregue diretamente de Lages, colhido em Lages, o pinhão. Tá aqui, nosso presidente. Lembrei da minha infância, quando tinha isso em casa, era uma festa. Pinhão. Obrigado aí, valeu. Piado pinhão aí que mandaram pro presidente está sendo entregue. Sapecada da canção, a tradição que se renova em festa, vem pra festa do pinhão. De 6 a 22 de junho, realização Prefeitura de Lages.